Hoje eu quero um dia de sossego, eu quero paz. Olá, bom dia para você de casa. E olha só como a gente tá chegando para esse programa de hoje de férias. Opa, vamos estacionar aqui. Bom dia, Márcio. Bom dia, Condessa Fabiola. É assim como eu tô me sentindo, né? Férias. Tudo de bom e a gente desde já agradece o seu carinho, a sua audiência e todo mundo gostando desse formato, né? Exatamente, você já pode também curtir as nossas redes sociais, ver bastidores, fotos e também os vídeos. É, e tudo isso vai estar lá no nosso site, que é o tudodebomal.com.br. Agora vamos começar o programa? Hoje o programa está recheado de coisas boas, como sempre, mas a gente começa falando de comida saudável. Exatamente, de vegetarianismo e das pessoas que costumam trocar a carne, os produtos animais, por verduras, frutas, enfim. Vamos conhecer um pouquinho dessa história. Enquanto você vê essa reportagem, a gente continua o nosso passeio de charrete. Vamos lá. Ser vegetariano num país que tem como pratos tradicionais feijoada e churrasco, não é uma tarefa fácil. Mas há 17 anos, esse empresário deixou de comer carne vermelha e passou a ser vegetariano e pretende ir mais adiante. Olha, eu fiz essa opção primeiro num momento assim difícil. Eu fiz uma consulta espiritual e uma recomendação de um mês sem carne. Eu pesava 105 quilos. E aí depois de um mês eu vi que houve umas melhoras consideráveis do meu organismo. E aí eu larguei carne, depois larguei frango, depois larguei os crustáceos. E hoje eu consigo viver sem carne, sem frango, sem crustáceo, numa dieta vegetariana. E quem sabe vou deixar de ser vegetariano para avançar um pouquinho e ser vegano. A alimentação saudável é um hábito que tem ganhado força cada vez mais nos últimos anos. Eu sempre tive a consciência que carne vermelha em excesso faz mal e com o passar do tempo vi o quão cruel é a matança dos animais e como eles não levam a vida digna e o ser humano não respeita eles e eles são uma vida que nem a nossa, entendeu? Que merecem estar livres e que não tem aquele destino já predestinado a virar alimento para a gente. Até porque, ao mesmo tempo, tanta gente passa fome, entendeu? Então eu não entendo porque tem que comer carne. Em Maceió, esse restaurante oferece comida natural e saudável, com produtos integrais e orgânicos. E feijoada aqui, só de vegetais. Carne, frango e peixe, nem pensar. Não é só alimentação, que é toda uma compreensão mais de como viver. A vida, para ser mais feliz, para ser mais completo. Hoje a gente se sente muito... precisa mais carinho, mais amor nas coisas. E a comida feita com amor reflete nosso dia a dia também. Além do vegetarianismo, existe o vegano. O vegetariano, ele não vai consumir algum alimento de origem animal ou determinado grupo de alimento, né, de origem animal, que pode ser, por exemplo, ele por escolha, ele geralmente ele não consome a carne vermelha. É o que a gente observa na grande maioria. Depois tem o grupo de frango e derivados, né, de frango, ovos, né, e a parte de leite e também a parte de derivados do leite. E o peixe também e alimentos marinhos. Então ele pode não consumir nenhum desses ou escolher algum grupo que ele vai limitando aos poucos. Já o vegano não. O vegano ele já é considerado um pouco mais assim restritivo. Por quê? Porque ele além de não consumir nenhum alimento de origem animal, ele não adquire produtos que tenha vindo de animais como roupas e etc. Então ele se limita muito assim à parte de sementes, cereais, grãos, uma parte mais bruta, digamos assim, da alimentação, mais natural possível. Já o vegetariano é mais diferenciado. Já para as pessoas que incluem carnes na alimentação, são chamadas de onívoras. Mas muitos se perguntam o que resta para um vegetariano puro comer, já que eliminam todos os alimentos de origem animal. Como eu ainda sou ovo lacto vegetariano, dá para assar um queijinho, dá para assar um pãozinho de alho e dá para ter alguns legumes, dá para ter algumas coisas. Sempre tem uma coisa para beliscar.
Então é tranquilo, não tem dificuldade. Se você quiser comer bem num outro estado, vai numa churrascaria que você vai naquela mesa de frios, sempre vai ter fartos vegetais e você vai ter uma opção de salada fantástica, porque é o que eles oferecem primeiro. Você pode ver, todo mundo que come carne, eles oferecem uma salada primeiro que é para ser menos indigesto. Então, vê como que é o trabalho dos vegetais e das hortaliças para poder facilitar o organismo absorver a carne. Você tem como conciliar, entendeu? Porque tem bastante proteína em ovo, leite, seus derivados, na soja também e tipo nos legumes também, vegetais de cor verde escura, são ótimas fontes de proteína e dá para viver tranquilamente sem. Hoje existem várias formas de vegetarianismo, classificadas de acordo com o grau de restrição de alimentos. Ovo-lacto-vegetarianos consomem ovos, leite e derivados. É a forma mais comum de vegetarianismo. Já os lacto-vegetarianos consomem leite e derivados, menos ovos, geralmente relacionados com filosofias indianas. Os vegans ou vegetarianos puros não consomem nenhum produto de origem animal, inclusive ovos, leites e derivados, além da gelatina e do mel. Os vegans vão além da questão alimentar. Eles evitam também o consumo de lã, couro, cosméticos que contenham derivados animais ou que tenham sido testados em animais. O vegetarianismo traz benefícios, mas é preciso alguns cuidados. Pode ocorrer uma deficiência de alguns nutrientes, como cálcio, ferro, vitaminas do complexo B, que são bem específicas em alimentos de origem animal. Não que o alimento de origem vegetal não contenha esses nutrientes, por exemplo, como ferro e como cálcio, mas em quantidade menor. Então, muitas vezes, a gente não consegue atender essas necessidades e é necessário fazer uma suplementação via oral. Então, esse seria basicamente o ponto principal de uma pessoa que quer ser vegetariana ou que já é, que deve ter cuidado. E se você pretende se tornar um vegetariano, é importante procurar orientação de um profissional. Bom, tá aí a opção para quem não gosta ou prefere não comer carne, né, Márcio? Pois é, a gente também quer aproveitar e agradecer ao Gilson, né, que foi que conduziu a nossa charrete quando a gente chegou aqui com chave de ouro nessa fazenda, que é o Hotel Fazenda Cambará, um local espetacular e vale a pena passar umas férias aqui para descansar. Pois é, o Márcio me chamou de Condessa Fabíola, então vai aqui o Conde Márcio. Conde, né? Freire. Pois é, isso mesmo. Vamos para o intervalo? Vamos, aproveita, segue a gente nas redes sociais, acessa o nosso site, que tem muita coisa legal, porque no próximo bloco tem o quê? A gente vai falar de antiquário, que é aquele lugar onde você pode encontrar peças de decoração muito bonitas, de épocas diferentes, séculos diferentes até, viu? Tudo isso e muito mais daqui a pouquinho, depois do intervalo. Não sai daí. E trabalhar amanhã é o cacete. Hoje é só farra, pingue fogueira. As luzes estão piscando, o jukebox tocando. Evandro e Henrique, o pau tá quebrando.